do Tricolor a pátria uruguaia é quase uma segunda nação para a torcida de São Paulo, devido a tantas demonstrações de raça técnica e emoção oferecida pelos atletas do país da seleção celeste grandes jogadores que fizeram história honrando e lutando pelo manto sagrado do mais querido notadamente a partir da era Morumbi Furlan 237 e 8 gols pelo Tricolor Bicampeão em 1970 e 1971, jamais aceitava a derrota e quando nas vitórias não deixava o time esmorecer. Pedro Rocha, 375 jogos com o um manto sagrado São Paulino, marcando expressivos 113 gols e conquistando três campeonatos. Os Paulistões de 71 e 75, além do heróico é primeiro brasileirão do São Paulo de 77, é bem fato. Que não presente em toda a campanha. Verdugo era o seu apelido. Diego Lugano. O último dos uruguaios a deixar um legado ainda vivo no São Paulo, mas um dos primeiros no coração agradecido da torcida São Paulina. Veio em 2003, contratado pelo saudoso e eterno Marcelo Portugal Gouveia. Justificou com o tempo a aposta do presidente. Integrou a equipe campeã paulista de 2005 do Tri Libertadores e do Tri Mundial de Clubes, sendo herói e símbolo. Uma das suas características era de raramente trocar a camisa com o adversário, em respeito ao manto sagrado tricolor. E claro, Daril Pereira. Com apenas 21 anos, Daril era o capitão da seleção uruguaia. o um vigor fora do comum. Foi contratado então pelo São Paulo de Rubens Minervi. Enfrentando o favorito Atlético Mineiro numa decisão de Morumbi e depois Mineirão lotados, onde o São Paulo venceu nos pênaltis e se sagrou campeão brasileiro pela primeira vez em sua história. Ainda camisa 10, uma posição de volância e no começo alguns problemas de adaptação. A Capital Paulista, o esquema de jogo, o meio-campo. Dario não conseguia o mesmo rendimento dos tempos da seleção de seu país. A torcida que o havia recebido no aeroporto como Rei Darío parecia conhecer o problema e estava paciente. Muito diferente dos dias atuais, onde tudo é imediatismo. Então, Carlos Alberto Silva o colocou para jogar como quarto zagueiro em 1981. Darío tentou, estraçalhou e não saiu mais da posição. A torcida elegeu como um dos deuses da raça e técnica do Morumbi. Supercampeão com os paulistões de 1980, 81, 85, 87 e os brasileirões de 77 e 86. 453 jogos e impressionantes 37 gols para um zagueiro. Brilhante, eterno e deus da raça Dario Pereira. A todos os celestes. Uma saudação da nação tricolor. Salve Nação Tricolor, muito boa noite. Estamos começando mais uma Opinião Tricolor aqui na UTV. Todas as quintas-feiras, você sabe, às 8 da noite. Com muito orgulho dessa mística celeste, não é, não, Paulinho heve Boa noite, meu velho. Boa noite, Carlos Porte, boa noite, Nação Tricolor. E depois de uma abertura como essa, a gente só tem que bater palma para essa raça uruguaia, em especial ao nosso querido e, e idolatrado Dario Pereira, que hoje brilhantemente está aqui nos estúdios, brilhantando a nossa noite, conversando com a galera tricolor. Dario, boa noite, meu velho. Terceira vez na UTV, terceira vez na opinião. Já é de casa, a casa é sua, bem-vindo. Vamos falar muito da mística celeste hoje, vamos falar muito do São Paulo atual, do São Paulo histórico e a casa é sua, meu velho. Oh, obrigado, né? mais uma vez, vir aqui, é um grande prazer, né? com um amigos com que nem vocês, né? que a gente já se conhece bastante, agora que estamos tendo o um grupo, né? Uh -huh. A gente vê <laughs> cada um dando a sua opinião aí embora que eu acompanho mais um pouco mais de longe mas é, é muito muito bom e é muito um prazer estar aqui viu maravilha é, Dario a gente estava assim que a gente chegou hoje né a gente estava comentando né Paulinho O tempo passa cara e eu vindo pro estúdio uh, eu me dei conta falei caramba 1977 2017 40 anos que o Dario Pereira estava chegando no São Paulo, num, num aeroporto lotado. O uh, Cesar Filho, que já esteve aqui conosco por duas vezes também, que nos contou uma história incrível, que de repente era outro uruguaio para chegar no São Paulo, mas que descobriram lá, com um olhar afiado que não, o cara para se trazer Noel é o chama-se Dario Pereira. E de repente... Uh, chegou um garoto... Cheio de fibra... Com uma história forte de uma seleção... Uh, que tem mais do que história... Tem um, uma, uma mística... De aplicação... De, de luta... De garra... E eu me lembro muito bem quando eu estava com o Lugano em 2008... O Lugano já no exterior se tratando no CT... Que eu fiz a seguinte pergunta para ele... Eu falei... Lugano... Se o futebol brasileiro tivesse a raça e a entrega do futebol uruguaio seria imbatível no futebol? Ele respondeu, seria imbatível. Então, Dario, 40 anos, aquele garoto que chegava no Morumbi, imaginava ser considerado por muitos o maior quarto-zagueiro da história de São Paulo? Bom, na verdade, a gente vai para um lugar né? e... e... Eu vim com a expectativa de poder jogar, né, de, de ser titular, de, de, de poder ajudar o time, de ser campeão com o time. Mas a gente nunca imagina quanto tempo a gente vai ficar. Se vai ficar um, dois anos, três anos, até porque tem uma época difícil, como comentaram aí, uma época de adaptação, que de repente, nessa adaptação, aí eu poderia falar assim: não, São Paulo, não, não quero mais, agora devolve o jogador aí, vai emprestado para outro lugar, volta para lá. Então a gente vive esses momentos altos e baixos também. Então, graças a Deus, foram no, no começo e depois é, passou e aí me adaptei perfeitamente não tive mais problema. Mas é, a gente não sabe, não imaginava que eu ia ficar, que depois eu ia caçar, que depois eu ia continuar minha vida aqui como treinador. Agora estou fazendo outras coisas, tá? É, tenho filhos e hoje já não penso em voltar para o Uruguai, só somente de passeio, né? Tá certo, é, Paulinho. Você lembra do primeiro título do Daril, com mais propriedade do que eu? Aquele Mineirão arrebentando de gente. A vitória já era dada como líquida e certa do, do Atlético. Bom, eu, eu lembro do Dario chegando no aeroporto de Congonhas e o Hélio Silva da TUSP botou o cara no ombro Eu nunca vou esquecer a, a cena dele assustado no ombro do cara, eu vou cair daqui É verdade Estou lembrando até agora, dando risada Muita gente no aeroporto, né? Ele nunca Aquele aeroporto visto. pequenininho que era Congonhas era Tava da, lotado. É época Nossa. antiga. O era Congonha era aquele aquele, pequeno, né? que, aquele saguão, saguão completamente pequeno tomado. lotado. E como que eu não vou lembrar do maior título, é, o primeiro né que a gente nunca esquece brasileiro, uma coisa importantíssima. O São Paulo entrava no rol dos grandes times uh, brasileiros né. Era na época que era moda só ganhar Paulista, campeonato regional. E daqui a pouco com um time que foi lá desacreditado, fadado a perder, toda a imprensa dizia que o São Paulo não ia ganhar do super Atlético Mineiro, um time imbatível, retocava o Forolai com a garra naquela chuva danada, calaram o Mineirão, deixaram todo mundo de boca fechada, né? Triste pra caramba e voltaram com a primeira grande glória e o Dario foi um diferencial monstruoso naquele campeonato inteiro, né? Ali começava a trajetória do grande Dario Pereira, do Dom Dario, como a gente acostumou a chamá-lo nas arquibancadas. É isso. Uh, acho que o primeiro monstro que você teve como inspiração técnica foi o foi o Minelli, né? O treinador? Sim, é. no São Paulo. Sim, sim, era o Minelli, sim, sim. Em termos de e, filosofia, é. que o Minelli gostava, além da parte uh, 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 do futebol jogado, hum. ele referenciava aquela coisa do jogador forte, do jogador que Sim. compunha a, a estatura, a técnica, a tática, e veio bicampeão de um Internacional de Porto Alegre. O São Paulo deu recado que estaria vivo com o Minelli para buscar o tri na vitória do Inter de goleada lá no Beira-Rio. 4 a 1. Pois é. E, e o Dario, naquela época... Nos primeiros tempos você vestia 10 é, e meia, é. mas com é, um jogador de 5 é. Na verdade era bom como volante, né? porque eh, o Minério jogava um 4-3-3. Né? Então jogava com 3 volantes. E eu jogava eh, no Uruguai eu jogava com a 5. Só que na seleção também jogava com 3 volantes e eu jogava com a 10, mais pelo lado esquerdo. E no São Paulo eu vinha como terceiro volante do lado esquerdo. Era o Teodoro, o Chicão e eu era uma Deus. parede que a gente fazia na frente Chicão, marcando, que né? Parede <laughs> é essa? E chegava de vez em quando. Mas aí tinha o C. Sérgio, tinha o Sequinha, tinha o Serginho e aí tinha o Neca, Neca também que jogava. Então tínhamos, então eram os três atacantes. Nós chegávamos de atrás acompanhando só, né? Não éramos, não era a responsabilidade de jogar com a 10, como hoje joga com a ou como jogava Revelino ou como jogava Pedro Rocha, né? Nem comparação, não tem. Nada a ver, eles jogavam de costa habilidosa, jogava tecnicamente muito bom. A gente era mais força, marcação e chegava também, né, é, surpresa, né? Fazendo a surpresa e dando suporte aos atacantes. Pois é. E aí esse esse jogador que foi trazido uh, para ser mais um grande meio-campista dessa muralha que existia naquele São Paulo de fibra, naquele São Paulo de Chicão. E a gente, e o Dario da outra vez, eu, eu até falei, Dario, você lembra do Brasil-Uruguai? Você dividiu uma bola no meio campo com o Chicão, que tem uma foto na internet, que só tem coxa voando, e depois esses caras foram ser parceiro de time. É, Paulinho, cara, é raça pura, meu velho. É, eu, eu fico com dó de vocês que não viram, não, parece coisa de velho, né, falar isso, mas, meu, abençoado seja quem conseguiu ver esses caras jogando, então é, até enche o olho de, de lágrima de lembrar do Chicão do lado do Dario Pereira, olha, olha a época que o São Paulo teve, era um absurdo, o Chicão era um, um monstro sagrado da raça, junto com outro monstro sagrado da raça e técnica, então olha o time que a gente tinha, cara era impressionante, aquele, aquele meio do São Paulo era uma coisa absurda de... de de raça aliada com técnico, um passeio primoroso. Velho, que cara, saudade, né? Meu, os caras saíam no arranque que deixava o chão, levantava tufo de, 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 de força mesmo, de garra, de vou vencer, eu quero ganhar, eu quero chegar lá. Entendeu? Sim. Não era esse futebolzinho de hoje de toca por lado, era um negócio muito. Era mais cadenciado, mais... Lerdo, porém muito mais emocionante de ver, porque Sim. era a raça aliada com a técnica, simples assim. Então você via passe, um passe é, primoroso, a bola chegava redonda, inusitado, enfiavam as bolas nos lugares mais absurdos do mundo, sabe? Não tá mais comigo, torre. Você via que o cara tava na frente do gol, e não era muito impossível fazer gol com uma... Com uma com uma, uma base, com, com um meio de campo tão criativo, tão forte, tão tomador de bola como era o do São Paulo naquele tempo. E o Dario também assumiu é, durante um bom tempo como cobrador de pênalti, fazia gol de cabeça. É, e quando eu citei Minelli, Dario, a gente tem uma, uma responsabilidade é, aqui, aqui na opinião de sempre estar tá falando dos personagens que criaram a história do São Paulo. Uh, principalmente que a gente fala com o público de internet e nós já dissemos aqui por várias vezes até 30% das redes sociais dos públicos de redes sociais são formados até 24 anos de idade outros uhum. 40 de 25 a 34 anos ou seja a gente tem 70% do público da internet que não viveu o São Paulo dos anos 70 São Paulo dos anos 80 parte do início dos anos 90, dos gloriosos é, campeonatos mundiais. Então a gente precisa sempre enaltecer esses personagens, porque a juventude viveu muito a era de glória do Rogério, do Lugano, do Triexa, uh, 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 de técnicos que uh, o São Paulino tem no coração, por exemplo, é o Mauricio Ramalho. Mas, antes disso, foram diversos personagens e a gente pega por exemplo é o é, é mais um calado contigo do Minelli só que logo na sequência uh, início dos anos 80 1980 para ser para dizer mais com propriedade um cara te descobriu como zagueiro e já não está mais entre nós e eu gostaria que você falasse um pouquinho desse personagem Carlos Alberto Silva Sim, foi muito muito importante né? É, ele era assim, era um, um, um treinador que era assim, era severo, né? Como fala severo, cobrava bastante, era disciplinador, assim como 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 Minelli também, mesma coisa. Era disciplinador, é, mas enxergava futebol. Então então via que por exemplo, claro, a gente se você tem um como um treinador, você tem um, um time muito técnico, tudo bem. Você quer jogar futebol, quer ganhar campeonato, tudo mais. Mas, na época, o São Paulo não era o time mais rico do Brasil, não era o time que, que, que poderia contratar grandes jogadores. Então, quando nós jogamos com o era foi a mesma coisa com o Carlos Alberto. A gente sempre priorizava a defesa, precisava, eh, priorizava a garra, a vontade, a, que tem que ser o time que vai ter mais garra, mais vontade. Tecnicamente, a gente perdia, às vezes. Mas a gente ganhava, como ganhou com o Carlos Alberto, ganhou do Corinthians, ganhou em finais contra Santos, ganhou o Campeonato Paulista. Com o Mineiro a gente ganhou o Brasileiro, que era uma coisa muito distante, porque primeiro era no campo dele, segundo, que ele tinha a melhor campanha, tinha goleado a todo mundo, melhor ataque, melhor defesa e melhores jogadores. Aí a gente foi e falou: bom, vamos ver, né, como que, que, qual é a arma nossa? A arma nossa é correr até os 90 minutos, e depois 120, né? Que teve é, cara, prorrogação, prorrogação, eu já não aguentava mais, eu tava já com. A, que não, não dava nem. Quando fui a chutar a pênalti, eu falei, não, não vou chutar a pênalti, era, era novo, mas não, deixa que os caras mais experientes chutam que eu já não tenho mais força para chutar a pênalti. <laughs> é verdade, ainda bem que de repente, se não errava, né? Com aí, direito a toda a catimba do Valdir, que foi Valdir monstruoso e, também, né? E, e ganhou, né? E, e, e ganhou, não? E, e, e fez. Eles erraram e a gente ganhou. Aham. Uhum. Né? Então, foi isso. O Carlos Alberto foi assim. De repente, eu estava é, voltando de uma construção e aí faltou um zagueiro. E aí, eu entrei de zagueiro, meio assim, meio de improviso. Aí, jogamos contra Corinthians, a gente ganhou do Corinthians e quebrou um tabu de quatro anos sem ganhar. E ganhou de 4 a 0. E aí, foi. Tão bom que joguei num outro jogo e naquela época eles davam é, prêmio de melhor jogador em campo. Motorradio, eu ganhei, né? motorradio. <laughs> E eu ganhei o motorradio. Fui a jogar de novo fora, né? jogo fora, em Campina, Motorádio de novo. E aí, <laughs> Abriu e aí foram uma... três, quatro motorradios. Já não sabia o que fazer. É, com a... alto, alto som lá, Já não cara, sabia, devia colocar uma loja. <laughs> é. aí, aí o Carlos Alberto veio a conversar comigo e falou você é, quer voltar para para o, para o volante, para o meio, tá? Aí eu falei, ah, professor, não quero não, eu vou continuar aqui, ó se permitir. Ela falou, não, tudo bem, vamos lá. Então, tá bom. E aí continuei depois. E aí fez, fez, formou a maior dupla de zaga que eu, que eu já vi jogar na minha vida, não é nem no, só no São Paulo, é na minha vida. os Pereira. Pereira os caras já tinha é, jogado o 78 mundial né Aham. já eram os melhores jogadores e ele tinha ido para uh, né? o Cosme, tinha voltado né então já e voltou meio do, como se diz fora de forma né porque lá lá nos Estados Unidos não era a mesma coisa a preparação que que aqui né Sim. aí ele voltou meio assim no começo tava tava meio mais mais lento tal tá? depois ele ficou bom pra caramba e voltou no mundial de, de 82 também com a seleção quer dizer é, nesses anos Monstro. aí que ficou no São Paulo Ele subiu novamente como jogava na Ponte Preta né? é, Vocês conquistaram muitas coisas juntos e, e eu me atrevo a dizer Que na Copa de 82 Aquela seleção maravilhosa é, E com todo o respeito ao Luizinho Que era um grande zagueiro também E fez dupla com o Oscar mas se fosse Oscar e Dario Pereira naquele brasil itália é, não, tinha não tomava três gols não, do não. Paulo Rossi, meu amigo? Não mesmo. Pelo não menos. Tomaria. Pelo menos ele não iria fazer tão fácil como ele fez, né? Porque <laughs> cada contra-ataque era gol. Pô. Cada contra-ataque era gol. Pelo menos a gente ia marcar. Ele não ia entrar onde entrou ali. nesse aí, não, ninguém marcava, aparecia, é Incrível, incrível. Ali foi um tilt absurdo. É... Bom, coisas do futebol, né, Paulinho? Mas você uh, sabe que dessa época, Dario. Uma das lembranças mais fantásticas assim que eu tenho é que o, o São Paulo, 1980 e 1981, ganhou do Santos e, e da Ponte. A Ponte, que desde da segunda metade dos anos 70 teve um time muito forte, Sim. decidiu três campeonatos: 77, 79 e 81. Jogavam muito, cara. E o Santos, que o São Paulo acabou dando troco é, no campeonato de 78. 78. Perdimos. Uh, até hoje, a primeira final de 1980 foi o maior público no jogo de São Paulo na história do Morumbi. 122 mil no Bordeiro. Porque teve invasão, teve mais gente. Muito provavelmente foi um jogo similar àquele Corinthians e Ponte Preta de 77. Para o torcedor saber disso. Já lutamos o estádio tanto quanto eles. E, e aí o São Paulo ganhou com dois gols de 1 a 0, 1 a 0 e aí depois a Ponte também a, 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 com, é o gol do Chulapa no final, Chapelando Carlão, enfim. Mas por que eu estou fazendo essa rememorada do período do, é, é do Carlos Alberto? Porque em 82, quando você fala né da questão técnica, uh, um dos jogos ou melhor um dos confrontos, dois confrontos que ficaram muito marcados na retina de quem viveu a, a, aquele tempo, foram os Jogos do São Paulo e Flamengo. Uhum, uhum. O Flamengo campeão do mundo, Isso. com Zico, Adílio, Andrade, Nunes, Julio. Leandro, uh, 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 Júnior, Ju... é, Era Era metade da seleção brasileira, estava é. lá. É. Um, um espetáculo e o São Paulo na oportunidade, depois vocês procurem. Aí no Google, façam busca no YouTube São Paulo e Flamengo em 1982. Foram dois jogos que o São Paulo perdeu. Uhum. Um jogo de 3 a 2 no Maracanã de virada. E aqui também. Que o juiz. que O que acontece? O, é, é, o jogo de ida era, era o encontro do campeão mundial Flamengo, que tinha ganho o título do Liverpool, contra o bicampeão paulista São Paulo. Era, era uma volta dos clubes a. a a temporada 1982. E esse jogo virou até, até Canal 100. Lembra das Aham, preliminares sim, sim. Do, do, é. do, do, dos, dos cinemas? E o Flamengo, campeão do mundo, saudado com o Maracanã. Primo lotado. Carbonari, né? Exatamente. Ah, é. Conclusão: o São Paulo foi com uma autoridade tão grande lá no Maracanã. Tava ganhando do Flamengo. E teve um pênalti pro São Paulo. E o juiz deu o um pênalti. Só que o juiz sentiu que o Maracanã ia desabar nele. E voltou atrás. Nossa. Ele deu o pênalti. Naquela época o Flamengo mandava. Mandava, mandava. E aí, mandava. E aí pra simplesmente. Tipo cal. Pois é, e aí o cara deu o pênalti, voltou atrás. O Flamengo ganhou força, virou o jogo. E aqui no Morumbi o, o, os caras chegaram a meter 4x1, foi isso? Foi um jogaço. Foi um jogão. Só que aí o São Paulo começou a jogar bola. E 4x2, e 4x3. Perdemos. Mas não tinha juiz Papão que fazia jogos jogo mais, jogos bonito mais espetaculares tem. da mas história, não tinha na, na história Mas não tinha do do um juiz brasileiro. que fazia o jogo até os 80 minutos pra empatar, né? Infelizmente. Não tinha né, que ele é. fisa na época, é verdade. <laughs> Ó, o nosso Sérgio Oliveira, futebol alternativo, toda segunda-feira na TV, 9 horas, nosso gigante aqui da produção do Opinião, do achou a foto lá do, lá do Chicão com o Dario. Espia é isso daí. Que é que é isso? O que, que o Rivenino tá fazendo ali? Pô, dando tapa no Daril? É, puxando o puxando cabelo. Puxando o cabelo, Rivenino. Ele é na frente que... do juiz. Olha ele... ah, lá. É Romualdo, né? Não era? Sim. Sí. O era Romualdo, Romualdo ali, parece, parece não, que não era? O Romualdo, eu falei, olhei para ele e falei, olha o cara que tava. Ele, ele olhou pro outro lado. <laughs> no Maracanã. Vai é isso gringo! Aí, você acha que eu vou expulsar o Rivelino? É. Esse jogo foi o foi o da briga américa, não foi? Que foi o ele, foi dos Amires, né? Foi onde todos apanhamos. <laughs> onde todos Todo mundo até o, o até o acho que o, o cara que levou o que dirigiu o ônibus de, de nós apanhou, viu? Por não, porque foi uma, uma assim uma não é estupidez, estou falando porque é nosso amigo e a gente foi lá para defender ele. Foi uma bobagem dele, entendeu? Ele foi lá, correu o Rivelino, porque o não tinha provocado. Primeiro, já tinha acabado o jogo, tudo bem, né? Normalmente ele foi lá correr. Quando o Riverino viu que, que o Ramiro queria, queria brigar com ele e correr, ele foi, correu para o O vestiário caiu ainda. Para o túnel. Pro o ainda, túnel. Né? E aí tudo bem, ele caiu, mas aí os jogadores do, da reserva, que estava todo mundo, tinha 15, 20 jogadores, foram para cima do Ramiro. Por quê? Porque ele falava, vamos defender o Rivelino. E aí a gente foi a defender o Ramire, que ele disse, vira uma, uma batalha campal, e a gente Nossa, apanhou, porque era 200 brasileiros contra 20 <risos> uruguaios. Então, <laughs> ah. bom, eu saí com a nariz tudo. Melão o nariz? o, o professor é, preparou o físico que era grandão que era ex-jogador é, é, ex -jogador de basquete, um cara forte, deu umas. umas bancada, assim, caíram um, dois para cá três para lá de repente uma máquina fotográfica deram na cabeça dele aquelas máquinas de, imensa deram na cabeça dele e caiu meu, rasgou tudo aqui ficou tudo ensanguentado tivemos que levar ele de, de assim levantado assim que ele ficou desmaiado meu não, Deus foi, não e não só isso, e outro outro jogador também com sangue tudo todo mundo todo mundo a gente apanhou apanhar você dava um recebia três <laughs> porque era muita gente Muita gente lá, inclusive até porque estava todo mundo dentro do campo. E Muitos jornalistas bateram com as máquinas também. Caramba, então, eu lembro do flash. Saímos, saímos mal, perdi O flash do Jair, os dois dono a voadora em vocês. É, isso, assim, é, é é isso mesmo, isso aí. Isso aí o que se, o que se viu, porque o que não se viu, não era todo mundo. O que não se viu foi muita gente sangrentada, saiu, que a gente acabou per, perdendo mesmo. Eita, essa é a mística uruguaia nos confrontos aí com o Brasil. Mas então, a gente citou muito a máquina tricolor e assim você vê hoje, atualmente é difícil a gente escalar um time de cabeça que fica marcado na história, né? Mas olha, olha como era fácil, Paulinho. Waldir, Getúlio, Oscar, Daril e o, e o Marinho Chagas. Uh, Almir, Renato e Heriberto. Paulo César, Serginho. Isé Zé Sérgio. Zé Sérgio, Zé, espetáculo. Saímos da máquina tricolor para, olha, olha o tamanho da transição. Gilmar, Zé Teodoro. O que, que ficou da época? Oscar e Dário e, e Nelsinho. Márcia Araújo com Falcão no banco. E depois Falcão, obviamente. Silas e Pita. Miller, Carex, Sidney. Dario, silinho para você. Ah, fenômeno também. Muito bom. <laughs> bom treinador ele ele trabalhava muito bem com, com a garotada né então ele tinha muito muita paciência e exigia e cobrava e treinava é, diferente não ele dava muita atenção a, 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 aos garotos né e a todo mundo mas estou falando ele trabalhava porque nós mesmo por exemplo na defesa a gente eu Oscar Gilmar e a gente ia trabalhar nosso nosso trabalho que a gente estava acostumado a fazer com preparou físico e tudo mais o Silinho ficava mais com o jovem porque ele queria que esses meninos triunfassem que fossem para a seleção e realmente foram né foram todos craque e todos foram para a seleção inclusive estava o, o, o Careca foi a melhor face do Careca também foi foi com Silinho então era isso é, era um cara que trabalhava demais que ele ele de, tirava água de pedra ou seja além de ter bons jogadores claro mas teve jogadores que não eram eh, craque que a gente via que não eram craque e foram grandes jogadores inclusive depois ficaram na época do Tele quando o Silinho saiu e foram campeões do mundo mas o trabalho começou lá com o Silinho desde quando eram eh, garotos novos. E aí eu entro no assunto Dario que eu gostaria até de não querendo cortar a, a, a dissertação do porte porque ele tá vindo numa cronologia mas eu gostaria de você analisar esse, esse segundo time esse do Silinho não tinha nenhum jogador monte no time. Era um time rápido, um, é, esguio, habilidosíssimo, é, toque de primeira, saía para receber, já estava na frente, aquele 1-2 um, em progressão absurda. Qual a diferença que você vê dessa, dessa desse tipo de, de, de condicionamento físico que era dado naquela época? Com o que a gente vê hoje na base? Que a gente, na boa, você sabe mais de hum. bola do que eu. Mas pelo que a gente está conversando aqui até antes, você não está achando que esses jogadores de hoje estão muito robotizados, os caras muito brutamontes, muito sem cintura? O que, que você vê em relação ao que era e o que está sendo feito hoje? É, eu acho Ótimo. também que realmente essa pergunta é muito boa, porque hoje é, o, o ideal é você fazer o um equilíbrio. Né? sem você equilibrar a parte física, que é a parte de formação do atleta, de você fazer um atleta forte, que tenha né? e você fazer, fazer também o um atleta que seja um grande jogador de futebol. Uh -huh. E hoje, infelizmente, o que a gente vê é que não tem muitos, sabe, muitos jogadores de futebol, né? que são habilidades, como a gente sabe, crack, né como o Neymar saiu, como o Kaká, como o Robinho. A gente não vê como o Careca, esse tipo de jogador, Silas, Mille, Pita, que todo, a gente não vê isso, não só no São Paulo, sino em outros lugares também, a gente não vê porque está faltando esse trabalho técnico que começa de, nas categorias de base. Então, é, inclusive, quando a gente tem que ter esse discernimento, o treinador, o preparo físico, quando o jogador começa a ficar um pouquinho forte demais, você tem que dar mais agilidade para ele e mais trabalho técnico. Quando o jogador você vê que ele está fraco e ele não está acompanhando o ritmo dos outros jogadores, aí você dá mais físico para ele para ele ter mais força, para equilibrar bem. Entendeu? É isso que que tem que se fazer. Só que eu acho que hoje o Brasil se perdeu um pouco, se perdeu o trabalho de base, se perdeu essa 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 experiência que os técnicos tinham, tudo isso, para que, Para fazer craque. Hoje a gente não vê, foram Neymar, a gente não vê craque. É o cara Gabriel que, de Jesus. É franzinho, né? O que Gabriel cra... de Jesus, ah. que ele, você pode lembrar, com o Gabriel de Jesus, quando ele começou, era mais franzinho. Ele, ele cresceu fisicamente na hora certa. Não? Ele era franzinho e tudo mais, mas tinha habilidade. Ah, tá bom, muito bom jogador. Pá, pá. Daqui a pouco a gente vê ele com um pique curto. Pá. Por isso que ele foi para a Europa e o impre... tá, um pessoal está impressionado com ele. Fisicamente e tecnicamente bom. Porque ele primeiro foi tecnicamente e depois ele foi. Crescendo fisicamente, quando ele começou a jogar nos profissionais. É. Não foi quando ele já chegou tudo forte, que corre para caramba, não. Sim. Lembra? que ele, ele tinha um déficit, que fala, hum, será que vai dar? Aí ele deu esse pulo né de de, de, de treinamento forte, de musculação, de ficar, de o que deu. Ganhou a Olimpíada, ele e o, e o Neymar. Ou seja, não perde a, a, a maniabilidade, a, a flexibilidade. Exatamente, a, a, agilidade. a agilidade, a ginga. Não pode perder isso aí. Porque, senão, quando o jogador é muito novo e dá muito treinamento físico, ele perde essa ginga perde essa habilidade e não vira nada. Vira, vira um, um bando de, de vira soviético jogador. O jogador, jogador ah, sim. Né? O, o, o jogador robozinho. Vai rápido, mas depois não sabe o que fazer com a bola. É, em off a gente tava falando que era justamente desse assunto, que era como a geração da União Soviética, que você tinha aqueles times é, quase que militarizados, né? Porque hoje o futebol moderno, e aí eu vou dar até um exemplo do último grande expoente São Paulino, que saiu Lucas. É... Força e velocidade. Força e velocidade. Muita velocidade, arranque, progressão. Agora, o drible curto, o espaço de meio metro, não, não a, a virada de jogo, uh, que era uma coisa que... assim, é, O futebol brasileiro foi... Tinha muitos jogadores assim. Né? Não era um. Era Sim, um, claro. era um monte. Todos. Eu acho que... Uh, uh, eu não sei se pós-82, 86 os traumas de duas perdas de copa jogando tecnicamente, Atrapalhou. né? Atrapalhou. E aí acho. o Lazzaroni com 90, com aquela história de vamos impor três zagueiros, vamos meter um livro, aí o São Paulo o, o São Paulo, aí o Brasil uh, começou a, a jogar mais com essa preocupação, ganhou aquela Copa de 94 com o Romário, que era a técnica nata, mas com um sistema de jogo absolutamente fora dos padrões do Brasil, que era a seleção do Parreira, uh, e aí, isso, isso mudou demais. Porque hoje você forma, é o atleta para depois você ver se, se tem o um crack. E aqui nós sempre fomos o maior segredo mundial as coisas e né? não está dando certo. Você acha então que. Uh, essa, é invertida a situação, né? primeiro uhum. físico, primor, primordial e, e depois técnico? Não. Se, se invertiram as coisas e não está saindo jogadores. É. O acho Brasil que essa que linha do uma... tempo, né? Da, da, das Copas Pedidas é, dos anos 80, acho que pesou. Atrapalha, também. né? Porque você vai lá e não ganha campeonato, pensa, no sale mais, ou é o, o russo, ou, ou se, se já tem mais força, nós perdemos na força. Mas não é bem assim. É que às vezes você tem que fazer as duas coisas, né? Sim. É, em 94 você ganhou com força com no meio-campo, e com um ataque leve. Que é o Sim, E aí ele o equilíbrio que deve ter. A defesa era forte. Sim. Em, do, em 2002 também. E aí é. era força atrás. E aí caiu Nós estamos falando do, do São Paulo do, do, do Minelli, que tinha um meio de campo poderoso Exatamente. E a, municiava um ataque super rápido. Pronto. A de 2002, que foi campeão. Tinha um, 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 um com força e habilidade, que era o Ronaldo. Fenômeno, mas Sim. tinha dois habilidosos. Que não tinha os... aquele pique todo. Aham. Que era o Rivaldo e o Ronaldinho. E o Ronaldinho, é verdade. Então tinha técnica pura. Sim. E agora uma defesa atrás que também. Forte pra caramba, batinha pra caramba, quer dizer. Cara alto que assegurava. Então, isso é isso a mistura certa, né? É. é isso que tem que se fazer. Né? É, Não, perfeito. E a gente, quando observa o 7x1, por exemplo, uh, e, e acho que o maior exemplo disso tudo que a gente está falando é o futebol alemão. Porque, assim, eles nunca tiveram a ginga, né, a, a, a essência do futebol arte, apesar de craques antigos como Rummenigge, Beckenbauer, etc. Mas eles sempre se preocuparam muito no aprimoramento do fundamento. Então, hoje, no período que futebol é essência, mais do que nunca, alemão sempre se preocupou, não é aquela coisa de nascer sabendo, é buscar a perfeição. Ah, assim, sem dúvida. Então, muito aprimoramento de chute, muito aprimoramento de passe, de cabeceio. E aí, sim, você alia isso a toda a parte tática, toda a parte fisiológica que exige hoje. E, aliás, daqui a pouco a gente vai falar do São Paulo atual, uh, que morre no segundo tempo. E a gente está comentando muito da preparação física, mas e a fisiologia do São Paulo? Que já foi você, brilhante. Você sabe de uma coisa que me choca muito, como é, espectador de, de, de futebol, né? em, em, em especial do São Paulo, mas óbvio, a gente gosta, gosta de futebol, assisto futebol, e até um dado para o Dario, porque ele vai saber é, destrinchar isso legal. É, depois que diminuíram, eu já falei isso aqui vou repetir, depois que diminuíram os campos, Ficou mais... O futebol ficou muito mais rápido. Ficou como se fosse um society vitaminado, vamos dizer assim, tá? Então, os jogadores hoje é, é, têm que ir, correr, voltar, ir, voltar e voltar, de preferência de costa, de tão rápido que o jogo é. Não tem mais jeito de um pessoal da defesa voltar de costa pro, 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 pro ataque, vamos dizer assim. De tão rápido que o negócio tá. Tem, e eu já não vejo isso. Outra coisa que eu não vejo, Dario que para mim é, é primordial. Todo mundo na nossa época, na minha época de moleque, a gente jogava bola e tinha o fominha. Sempre tinha aqueles caras que era fominha, queria fazer o gol, queria chutar. O cara levava todo mundo e fazia o gol. Pô, passa a bola, mas eu fiz o gol, né? E, se, e transportando isso ao futebol é, profissional, muitas vezes a gente via jogadores que eram tidos com fominha. Hoje você não vê mais um cara fominha. Hoje você vê um, um cara distribuindo a bola, saindo rápido com a bola, porque não quer ter a responsabilidade de, de tentar um chute ao gol, porque não sabe chutar gol. E se chutar, não acerta o gol. Outra coisa que me irrita profundamente, e aí você me diga, é a matada de bola. Antigamente a bola morria no pé dos jogadores. Você principalmente pegava a bola quadrada e deixava ela redonda. Ela matava, ela punha ela em um metro, você resolvia a sua situação. O Daril tinha veio... a matada de peito Nossa, mais bonita mortal. do futebol. A bola Mas isso que é o Exatamente o que a gente estava conversando. Isso é técnica e treinamento. E isso os professores das categorias de base têm que ensinar. Porque ninguém sai aprendendo a matar a bola no peito, a matar a bola com, quando vem assim, girando. Como é o pé que você vai colocar, ou dar um passe de 30 metros? Então, isso tem que ser muito trabalhado, muito treinado, desde pequeno. Claro, com 10 anos você vai fazer um passe mais curto, mas quando você tiver 15, já vai fazer um passe de 30 metros. Né? Já vai receber a bola, você vai matar bola que vem de 30 metros. Hoje, o que acontece? Hoje você está usando, você está, você está, é, você está é, com estilo de trabalhar muito curto em espaço curto. Só que no espaço curto você trabalha o quê? Só com a cabeça para baixo. Por quê? Porque é o espaço curto. Quando você joga num campo grande, você tem que trabalhar com a, com a cabeça amplitude, levantada. Por né? amplitude, para você enfiar um passe e deixar o cara na cara do gol. né? Entendeu? Isso é é, é é fundamental. Mas isso tem que se aprender desde os 15 anos. Perfeito. Não o cara chegar no profissional e depois... Ó, dá um passe de 30 metros, vamos trabalhar isso aí. Não dá tempo. O cara joga quarta, joga domingo, quarta e domingo. Ele fica despreparado. Não tem condições. Então, quando você vê um jogador diferenciado, esse foi bem trabalhado na base. Perfeito. Mas também esse com 20 anos já vai embora. Vai embora, já vai embora que que embora. foi o que aconteceu com o Gabriel Jesus. Quando ele chegou despreparado no profissional... Ele foi preparado, foi pra seleção, foi embora já, infelizmente, já não vemos mais. Esse tá cada acontece. vez mais difícil, a gente, a gente perdeu é, o David Neres agora, no, é, não teve nem a chance de ser profissional, uma temporada de profissional. Na janela do meio do ano, o futebol francês vem forte em cima do Luiz Araújo. E vem forte em cima do, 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 do Tavares. E aí vão ficar com os robotizados aí, meu amigo. É... E aí, você quer ver uma coisa que mais me deixa com raiva, cara? Dá vontade de jogar um chinelo na televisão quando eu vejo. Jogador batendo lateral, três marcando, ele bate na cabeça do outro jogador, já percebeu isso? <laughs> e as matadas de bola, prestem atenção nos jogos, principalmente do São Paulo. Isso me deixa irritado porque é com o São Paulo. O cara não consegue matar uma bola, estancar essa bola, ele sempre dá uma cavada. Você já percebeu isso? com uma marcação cerrada em cima, o cara perde o tempo cavando a bola, lá sobe, na hora que desce já tem dois em cima Nossa, dele. É verdade. Preste atenção, isso é mortal. Eu estava olhando outro dia, meu, na boa, não é um jogador, são vários. A bola vem, ele não consegue matar a bola, deixar ela no chão. A bola sobe toda hora e todo mundo... Isso é coisa que um Dario Pereira mataria a pau numa base do São Paulo, ensinando essa molecada como se faz, porque... Isso é primordial, isso é fundamento. E eu, eu vejo que o São Paulo não tem. Será que zagueiro tem que sair jogando e não fica dando balão aí, crescendo pra cima de tag, umas <laughs> coisas dessas aí? Mas, Paulinho, ó, a gente já vai falar do São Paulo atual. <laughs> Vamos fechar a, a, a nossa cronologia, que a gente tá falando do Silinho, né? É que a gente se empolga e vai Ah, é, lá. não, vai embora. E, e aí, o Silinho, ele fez história com os menudos é, é do Morumbi. Voltou em. Em 87, tentou implantar também uma nova geração de jovens. Não foi, obviamente, tão frutífera. Mas, por exemplo, nos deu Adilson, zagueiro, que foi, que foi campeão do mundo. Uh, anos depois, com o Tele Santana, né? E... Mas, nesse interim, nós tivemos o Pepe. Sim. O que, que foi para você aquele gol dos careca aos catorze meio e quarenta e tantos segundos da prorrogação lá em Campinas. Bom, foi, para mim foi inacreditável porque eu fui e João Paulo que vinha com a bola, né, atacante do Guarani, ele vinha com a bola e ele deu um chute assim meio, a ver se acertava no gol e para fazer tempo falou assim já vai acabar mesmo, vou chutar, né, porque já foi marcado, a gente chegou junto nele, e ele deu assim para de fazer da bola e para deixar a bola lá para trás. E quando o Gilmar veio a pegar na bola rápida, assim, colocou assim, falei: Vamos, vamos, vamos. Putz, pensei para mim: Vamos, vamos, já acabou. Falei: Não vai dar. E aí ele dá a bola para o Wagner, que estava meu lá. O Wagner dá um, um chute para frente, porque já estava acabando, e aí o Pita Sobita ganha cabeça. De, de cabeça e o careca faz aquele Então é meio assim uma. Uma coisa é só de Deus mesmo. Foi o maior é momento esse jogo Porque a gente não conseguia, na verdade, nós éramos o melhor time que eles, eles corriam mais que a gente, Sim. praticamente eles estavam fisicamente muito melhor não sei porquê. E a gente não conseguia, tecnicamente nosso time era muito bom, era superior, mas a gente não conseguia e falava, realmente não vai dar e aí depois graças a Deus fomos pro e a gente ganhou o Evarir é um cara que sempre foi fatalista com o São Paulo né não ele não ganhou uma né nenhuma não. decisão não, não não então ele perdia mas ele sempre fazia gol o bichinho enjoado, e no São Paulo não foi bem não, mas ele foi, não foi esse campeonato foi goleador, não foi. Nesse campeonato não acho foi ele foi goleador. Acho que foi artilheiro, acho que foi. Acho que foi ele. Acho que foi artilheiro do campeonato. É, foi, que foi o Careca. O careca né? ele e o Careca estavam é, é, brigando é, o 86 foi o Careca de, de Porque de, foi uma de coisa de, de brasileiro, amigo, não, ele fazia não, de, de gol, forma. era difícil pra caramba marcar ele. É, muito não. forte, muito alto, cabeceava bem, Abria chutava o braço, bem, né? fazia a, a parede não. bem para o pessoal que chegava detrás. Mas aí essas coisas que a gente não entende, né? Esse, Ganhamos. Esse jogo foi teu maior momento no, no futebol? Foi assim... Qual a tua é, maior lembrança? Não, assim, a coisa é, que sobre Toda cada final de, de campeonato era uma lembrança. Até as perdidas é chato, porque às vezes você estava num momento muito bom. Quando nós perdemos do Corinthians na final, eu estava num momento sensacional. Era um de, Mas aí você acaba sendo, assim, ofuscado porque não ganhou o campeonato na é final. Verdade. Né? porque seria a coroação do momento assim é melhor ganhava é, no campeonato brasileiro ganhava o melhor zagueiro no paulista ganhava é, o melhor zagueiro e aí disputava até os melhores jogadores e aí de repente você chega na final e não ganha né por quê porque tudo bem o, o corinthians tinha um time melhor ganhou então é assim às vezes você é, quando você está muito bem de repente é, acaba não ganhando e quando você está é mais ou menos ganha porque o time todo está muito bem. O time todo estava bem. E como você falou, o Pepe, o Pepe era um treinador carismático, tranquilo, né? com muita experiência, muita bagagem, e dava, passava muita tranquilidade para nós. Né? Ele chegava, falava calmamente, ensinava tranquilo. Não era um cara que, pô, que estimulava, que gritava, que falava. Mas a gente, se ele falasse uma coisa, a gente escutava, ouvia, e ele dava muita liberdade e dava tranquilidade para nós então Eu cada técnico com Pelé não né? sabia pouco cada técnico tem uma uma virtude né Sim. como o Mineiro era de um jeito Sim. E, a, e aplicava isso com futebol força esquema tático duro muito treinamento treinava treinava muito demais Treinei, que era o Tim também né que era o preparo físico o Tim que Humberto treinava a seleção que você não tinha tempo para nada não tinha tempo para nada e depois foi o Carlos Alberto outro estilo Silinho outro estilo né cada um tinha seu estilo e todos bons claro né depois veio o Tele eu não cheguei a trabalhar com Tele trabalhei no Flamengo com Tele mas o Tele também Tele era durão Tele era exigente é, demais e ele não tinha horário horário para sair ele tinha horário para entrar então o jogador tinha que ser profissional é, é tem um horário para entrar então você vai aperfeiçoar. ele fazia os jogadores a maioria dos jogadores que foram campeão mundial com na época do Tele é, eram jogadores comuns e eles ficaram bons Chegaram até a seleção, foram campeão mundial porque o trabalho do Telequeira. Entrava às três e podia ficar até às seis, sete horas da noite treinando. É, eu lembro do Ronaldão, que você até estava comentando. Claro. O Ronaldão dizia, pelo amor de Deus, não deixem o homem, não ponha holofote aqui no CCT, senão nós vamos ter é que treinar verdade. à noite. Ele, ele ia até à noite mesmo, ele até mas aí o... o, o o resultado o resultado sim campeão o do resultado mundo resultado que que no São Paulo nunca tinha conseguido e o um tanque Mas assim totalmente moldado pelo Tele como o Cafu também foi que o era um que o Cafu era um atleta todo né, né? Estado. como Estado. o Raí que o Raí era tido como irmão do Sócrates <laughs> mas o Raí uh, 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 ele era mais atlético também do que a, aquela técnica nasta e o Tele aprimorou de uma forma absurda e deixa eu só falar aqui o recado da galera que tá chegando. Olha só, é, Dario, o Luiz Henrique, o Luiz Tricolor tá dizendo para você, formou ao lado do Oscar a maior dupla de zagueiros que tive a honra de ver jogar. Respeito total à Mística Celeste Tricolor. O Edmilson, o Furlan, Tricolor também dizendo que zagueiro pela madrugada, e é verdade. Para quem viveu esses tempos, tá aqui na nossa audiência o o André Fígaro, o Juan Munhoz, o Marcelo Araújo, o Nilson Martins, o Fernando Kuriyama Curi... do Japão, o Fernandinho0983, a Fabi Camilo, o David Farias, o San Ribeiro, uh, o Lúcio Tricolor, obrigado audiência sempre, o Hermerson Sonoda, a Executiva Vegana. O Ravinés, o Rafael de Moraes, o Diego de Marcos, o Luedson Santos, todo mundo aqui encantado com o Dario Pereira. Antes que eu, esque... Antes que eu esqueça, e passe batido, porque o papo está tão bom, queria mandar um salve, um feliz aniversário para o nosso querido Homero Bellingani. Parabéns, parabéns, meu parabéns. Long Live, rock and roll, muitas vitórias tricolores, saúde sucesso sempre, viu, Homero? Maravilha. E tem um recado aqui também do nosso Andréas, brother, que ele mandou no nosso grupo aqui. Olá, amigos e amigas, passando por aqui para avisar que o filme do Sepultura. Vai passar em 60 salas de cinema em 34 cidades pelo Brasil no dia 14 de junho, que está sendo chamado de Dia Sepultura. Quem puser põe em favor ao cinema. É, por favor vá ao cinema nesse dia. O filme está muito foda. Estou lendo aqui o que ele falou. <laughs> Manda o um trailer e um link com a lista dos cinemas que vai passar o filme. Então está é, rolando o trailer aí Sepultura Endurance. Procura aí no, no YouTube que é show de bola e vamos sim no cinema ver o filme do Tricolor Andreas. Que é fã do Dário Pereira. E só mais um toque para quem está seguindo. O Zé, nosso gerente de futebol, tomou um tiro esses dias, uma sacanagem danada, tá? entregou a moto deitado no chão. O moleque foi lá e deu um tiro nele, é, fez as duas cirurgias. Graças a Deus está passando bem, tá já está falando, está em observação ainda, mas só dando um. um, um um salve para você, viu, Zé? Que Espero que chegue aí a notícia em você. Nós estamos desejando, orando muito, torcendo muito para o seu pronto restabelecimento. Tá bom, meu irmão? Maravilha. É isso aí. Zé Carlos é muito gente boa. Você conheceu o Zé, né? Pô... Zé é parceiro, eu conheci né? Conheci como trabalhamos juntos na, na... Trabalhamos na base e trabalhamos Sim. Na, na parte de quando fui treinador no profissional. E, e ele foi um dos primeiros, né? Que tá no... Tá com 40 e poucos anos ah, pois é, é uma vida no São Paulo. <laughs> São Paulo. Dario, falando nisso, Dario Pereira, técnico, o que, que você imagina hoje? Uh, você almeja buscar um espaço ainda com, com clubes do futebol brasileiro? Uh, essa tua história, meu irmão, é, é uma coisa tão forte, tão, tão sensacional. Uh, queria que você desse um relato, o que, que você pensa hoje do, uh, do momento técnico, né? justamente uh, do que a gente já vinha falando, dessas questões que faltam fundamento, que faltam tantas coisas, e que você viveu isso uh, na pele de uma geração fantástica, e que, quando a gente fala da soma da mística uruguaia do futebol brasileiro, que o não... Respondeu? tá aqui o maior exemplo. Nossa, total. Né? E eu queria até passar esses dados, que eu não sei nem se o Dario tem de cabeça, o Dario Pereira como técnico de São Paulo. 63 jogos, 25 vitórias, 22 empates, 16 derrotas. Tem um aproveitamento, ó, e não é nada ruim o um aproveitamento. 51,32% de aproveitamento, bem acima Legal. da média. É. Legal. Não, nós fomos, eh, na verdade, fomos vice-campeão paulista né? e também vice da Sul-Americana porque faltou sempre saber uma coisinha, né, detalhes, né. O nosso time era muito novo, né. E na verdade tinha muitos jogadores aproveitados da base, como eu via trabalhar na base. Então era uma época que, não sei se vocês lembram, que foram a época que tiveram que trocar os amortecedores uh -huh. do, do, Sim. Do, do do morumbi, gastaram 20, 30 milhões quase de dólares. Sim. E aí o São Paulo não tinha condições de comprar. Então nós pegamos a base. E subiu a, a praticamente todos os jogadores, né, Na época de França, Dodo é, Fabiano, Sidney, Fábio Aurélio, Álvaro, é, que mais? É, não quero esquecer, não, Edu. Todos os jogadores novos, que eram do Júnior, Edmilson. Uma boa é, geração. Todos os jogadores que eram novos, assim, juntaram com alguns jogadores mais experientes e fizemos um time e a gente chegou no vice-campeão paulista. Na final perdimos porque era um jogo só, empatamos, olha, e perdimos porque eles tinham a melhor campanha. Então, e a gente sofreu com isso, né? Agora, por exemplo, você me perguntou, é, você, eu acho que foi a campanha foi muito boa. Agora você me perguntou quais são as per, per, é, perspectivas. Eu falo, hoje em dia, é bom quando você trabalha em time grande. Se você trabalha em time grande, tudo mais. Mas trabalhar para o interior, assim, hoje está muito difícil para o treinador. Imagine. Você imagina que já no, no, nos times grandes está difícil. Já já tá de cobrança cobrança tudo porque tudo cai em cima do treinador. Só que no interior não é assim. O interior é pior. É muito pior. Você não tem condições de trabalho. Às vezes nem os jogadores não recebem. Às vezes só, a, a, até as pessoas que trabalham lá não recebem. Não tem campo para treinar. Não tem condições boas E o que paga o pato é o, o treinador. treinador. Então, então eu pelo menos se for falar assim para mim olha o que eu, eu pretendo trabalhar na base onde trabalha com formação com a minha experiência com tudo que eu vivi com tudo, passar e formar jogadores isso é uma boa então, é um trabalho mais aquilo que não tem aquela exigência que ah porque nem jogando quem jogar eu estava em Goiânia no Vila Nova num clássico contra Goiás e os jogadores falaram vamos fazer greve não vamos jogar nossa como não, jogar? não não temos nada contra você, não é nada contra. Mas nós não vamos jogar porque eles não pagam. E não pagaram, não concentraram. Chegou meio-dia, falaram, tá bom, vamos jogar. Ué, sabe quanto foi o jogo? 4x1, quer dizer. Perdimos. Eles brincaram, fizeram um coletivo com outro time, não, né? F... Não, não, nem treinamos, nem treinamos, nem concentramos. Aí depois, na hora H, o diretor falou que iria pagar, mas eles não acreditaram muito, foram lá e jogaram. Sem concentração, sem nada, cada um com a cabeça. É, chateado para caramba com a diretoria. Quer dizer, Sim. tem condições de você ser treinador de um clube? assim? Não. não tem, né? Então por isso quer ver é melhor você trabalhar em numa base com um time a longo prazo, que é aí onde vem o resultado, né? Você sabe que o Dário é, ele foi politicamente correto, né? Porque muito. Uh, em 97 essa, essa supercopa que nós que nós perdemos do, do River Plate foi o jogo mais assaltado da história da Comebol, eu acho. Foi muito roubo, muito roubo. Mas o que eu queria comentar daquela, daquela oportunidade, Dario, é, e agora sim, já vindo para os tempos recentes, uh, o seu goleiro era o Rogério. Sim. E a gente falou de, da sua chegada em 77. Caramba, foram, foram 40 anos. Ali era metade do caminho ali estávamos em 97, e, e você treinador. Em 87, você foi campeão. Uh, e você tinha um goleiro que estava despontando no lugar de um bicampeão do mundo, e hoje esse goleiro, depois de 25 anos no São Paulo, se tornou técnico. O que, que você espera do Rogério? O que, que você acha que vai acontecer daqui para frente, essa fase inicial ainda de muitos desafios, aprendizado, apesar de ter sido o Pelé do gol Em marcas conquistadas é, é pesado para qualquer um treinar o São Sim, Paulo. É claro. E mas qual o seu filho? Em qual a sua referência? O que que você acha que, do caminho eu, do Rogério? O ah, meu, meu meu filho, eu acho que eu, o que todo mundo percebe ele é um, um, um jogador, que é, foi um ah, jogador, não. aliás. Inteligente, não foi só bom goleiro, bom que jogava, tinha falta. Tudo. É um, uma pessoa de inteligência, uma pessoa que observa bem, tem uma liderança natural, que como jogador já exercia, né? A, ajudando os treinadores. Todos os treinadores que trabalharam perto dele, que ele percebeu de cada um, deve ter pego alguma coisa. Ele tem tudo para ser um grande treinador. Agora, todo treinador precisa estar na hora certa, no lugar certo. Né? Porque às vezes você, o Guardiola, ganha jogando no Barcelona, ganha bem, ganha muitas coisas, mas jogando em outros times de treinador já não ganha tanto assim. O, o Rogério, o que precisa é, primeiro, é time também. Opa. É chegar os jogadores certo, claro. Né? Chegar os jogadores certo, armar os jogadores certo e dar tempo a ele. Né? Porque ninguém faz mágica realmente. Agora, é, se o São Paulo estando bem economicamente, solucionando bem todos os problemas. Trazendo os jogadores certo que ele puder trabalhar, vai, vai dar certo, vai ganhar títulos, com certeza. Né? Porque ele tem isso, ele tem essa liderança, ele tem essa percepção, entendeu? ele tem é, um grupo de trabalho bom. Lá no São Paulo, pode ser que tenha alguns problemas em algumas áreas, como vocês falaram, que não está tão bem como estava antes, mas também a diretoria tem que ver isso. Olha, não se ganha só com. Jogador e treinador. tem que ter a parte de, de, de fora, que é a suporte, fisiologia, preparação física, tudo isso tem que, também, tem que ter os melhores é, do país para você ganhar. Então, se alguma coisa está errada, tem que ver. Como que sempre parte, foi, né, Dario Como, como sempre, sempre foi. foi. Um o São Paulo foi sempre a melhor fisiologia, sempre foi a melhor preparação física, sempre foi nesse sentido. deu exemplo, porque é um conjunto, é tudo. Né? assim como tem que ter uma boa diretoria que está lá presente que é amiga do jogador que dá apoio para a família tudo e vai correr, correr atrás do dinheiro para pagar direitinho não, pode, não precisa pagar muito não paga certo para não dever porque para não jogar não ficar preocupado então dessa forma a diretoria tem que se preocupar em um todo geral e aí vai dar certo também porque o treinador vai responder também e os jogadores também né é isso aí é isso aí é, cê, sabe que Toda vez que a gente vai fazer um debate de defesa, eu sou obrigado a, é citar, né? a te A citar. E, e você aqui na opinião, quando eu te fiz uma pergunta a respeito de quais seriam um os fundamentos de um grande zagueiro, e você é, brilhantemente você colocou, olha, primeira coisa é impor o temor, o respeito. Depois você tem que ter uma impulsão poderosa. E, obviamente, aliar isso a técnica. Se você inverte um desses fatores, ou se falta um desses fatores, o São, o São Paulo, e, obviamente, eu estou querendo dizer esse São Paulo presente, porque, Dario, uh, uh, uma coisa que ficou muito inexplicável. É, é, é inexplicável para nós, não só o período de nove anos que o São Paulo está na fila, mas, particularmente, o sistema defensivo, como o São Paulo não consegue impor respeito. Com zagas caras. mais uh, cara do país hoje. A, a gente viveu, nesse Campeonato Paulista, por exemplo, um nível de, de 16 clubes, que você tinha 12 clubes medíocres, o um nível de Campeonato Paulista. O São Paulo foi a terceira pior defesa entre 16 clubes de Campeonato Paulista. Então, assim, óbvio que é início do trabalho do Rogério, óbvio que. Uh, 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 muita coisa ainda precisa é, se equilibrar em setores do time, porque às vezes não é só o problema defensivo, às vezes é, é a cobertura da linha de volantes, às vezes são os alas que tomam muita bola nas costas, no bom sentido, é, e obviamente falhas individuais também de posicionamento, por exemplo, o tal do Ju, me falam de esse cara é craque, é um centroavante referência comum. E a produção tá falando: Ó, oh, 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 o Neobazinho <laughs> se situa aí. É, mas é o seguinte: o cara me faz três gols no São Paulo, independente de impedimento não. O fato é que nos gols do centroavante não tinha um zagueiro no centroavante. Qual é a função do zagueiro? E se você, se você tem o um pensar... atacante de referência, é o, é, o, é o lateral que tem que marcar o centroavante? É o volante, é o meia? É o. Pelo amor de Deus! Mas é o eu Até pra já jogando, passando a bola depois para é o Dario, é o que o Dario acabou de falar, tudo estoura no técnico. Se você fizer uma análise fria, e a gente, de tanto bater, de tanta imprensa bater, a gente acaba conjecturando essas coisas e falando: Ah, o Rogério vai chegar lá. Ok, volta a falar. O Rogério não é nenhum Tele Santana ainda. Mas se você analisar friamente todas as de derrotas que nós tivemos nós tivemos erros individuais capitais, e não foi Sim. um erro coletivo de mal escalado, mal formado, mal se você analisar as, as derrotas do São Paulo desse ano, né, Dario? Foram todas, é óbvio que o Rogério sempre vai puxar, nós perdemos, nós... Mas se você pegar caso a caso, você vai ver que as falhas foram individuais em cada situação. Então é engraçado isso, porque a gente convencionou a falar muito do, do posicionamento, não sei o que lá, mas se você analisar, ok... Pode ser que seja um, um esquema completamente novo que ainda não está implementado, tá? Ok, mas essas falhas foram individuais, não foram falhas de, de, de um coletivo, de um erro de posicionamento em questão. E aí eu mais, mais talhado para falar isso é o Dario, porque ele é o um cara que sabe mais da posição que qualquer um de nós aqui. Como você vê o elenco do São Paulo? É... Ou, ou melhor dizendo, né? às vezes é uma saia justa. Qual a sua expectativa para o São Paulo desse ano? Então, chegar para né? agora o... você acha é... que eu acho que sim tem, tem time tem time para chegar claro é, que cl depende eu, muito eu, de, de é, claro que <laughs> tem depende muito de da situação que eu não acho que jogador não tem expulsão porque tudo na verdade a gente percebe né, que é, no final das contas fica na mão do jogador por quê? porque o jogador vai lá e faz uma besteira por exemplo né é, xinga o juiz chuta aqui bate na alguém aí expulsa os três jogos cinco jogos suspende um jogador importante aí o jogador ah, ele fica descansando mas quem se prejudica é o time então se tudo acontecer na normalidade tem time para ficar entre os melhores para libertadores né não tô falando que tenha time para ser campeão mas não não é para ficar no meio, não. Está para ficar em cima. Vai ter muito trabalho, o Rogério. Vai ter que ter muito trabalho. Porque, como você falou, a defesa é fundamental. Hoje em dia, num campeonato longo, se a gente analisar a época que o São Paulo foi campeão brasileiro, em pontos corridos, ele tinha uma defesa muito boa. Né? E nunca, nunca dava muito espetáculo, não ganhava por quatro ou cinco gols, não dava show, mas é, como foi contra ganhou, foi um exemplo como ganhou contra o, o Palmeira. Foi um bom exemplo. Se jogar assim desse jeito, zero atrás, zero, 90 minutos, não toma gol, não deixa os caras respirar, não deixa Uma hora os jogadores da frente faz o gol, como fez. Então, é verdade. Tem que dar um exemplo. É um exemplo, Isso é uma fórmula de jogar. Eu é, acho não adianta assim, jogar, ter a bola 90, 90 minutos, 78 minutos, não adianta sim. dar é, 10 chutes no gol, mas na verdade fez 21. Não. Fez nenhum, né? não. É, equilíbrio é fundamental. Então eu acho que o Rogério tem que focar nisso aí. Focar primeiro na defesa, porque todo, historicamente, os times que foram campeões. Claro, outras épocas já foi campeão com o melhor ataque. Tudo bem. Mas é, historicamente, o que tem a melhor defesa. Inclusive, o Corinthians ganhou desse jeito. É Sim, com a melhor defesa, ganhando de meio a zero, de um a zero. É um time é que um ninguém exemplo. vai lembrar no papel como um grande esquadrão. Nada, mas não efetivo. vai. Mas foi campeão brasileiro, assim que é, o assim Murici se deu. consagrou. É, não falar. eram é. esquadrões, mas eram times muito homogêneos. Fechado atrás, avançando rápido, pivô na frente. Você com... tinha Miranda, oh. Alex o André Dias, aí depois o Breno com eles, é, é, é o São Paulo tinha uma linha compacta muito forte e era justamente nesse aspecto que desde a pegada do São Paulo ter recuperado o título em 2005, escalada de que começou lá atrás com o depois Cuca, aí depois campeão com o Leão, aí depois o o São Paulo consagrou os três zagueiros. Né? não era a formação do seu tempo, mas o fato é que com três zagueiros o São Paulo voltou a ser campeão de tudo, Paulista, Libertadores, Mundial e três Brasileiros. E parou de jogar assim. Uhum. E os títulos não vieram mais. E o São Paulo trouxe agora de volta a, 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 teve, teve uma oportunidade de fazer assim, eu por exemplo. Por que que eu falei dos fundamentos do zagueiro? Para mim, é, modestamente. O Rodrigo Caio sempre deixou a desejar em linha de dois zagueiros. Ele tem uma impulsão fantástica, ele tem uma técnica, mas ele nunca conseguiu aquela questão do primeiro fundamento, que é a imposição. Não estou julgando a responsabilidade dele, não é isso. Mas é que, assim, o que eu estou que querendo dizer é que o Rodrigo Caio sempre joga melhor com três zagueiros. Ele sente um Libra, ele saindo para o jogo, uh, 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 que ele tem o futebol para isso. É. Então, talvez seja um caminho para o Rogério. É só experimentar buscar... mais uma vez, duas vezes. Você ganha dois jogos mais. Não. né Você ganha dois, porque tudo é experiência. você Ele testou e poderia ter sido é, um desastre. A coisa não fluiu foi, quando foi não foram bem. três volantes, por exemplo. Deu uma segurança fantástica. Deu certo. Ganhou de um time que, pô, que, é, candidato a, é, e que é candidato a campeão brasileiro. Então quer dizer o que? Que se continuar testando mais um jogo, mais um jogo e não tomar gol. E vai bem, não meu, tem amigo. outra coisa. Né? Não, não tem por que mudar, né? Não se muda o que dá certo. E é pronto. É Eu verdade. acho que tem que ser. Não é? O que é importante é que se encaixe também. né? Porque às vezes, que, ah, tudo bem, você não faz, não faz goma, também não, não, não. Aliás, não toma goma, também não faz nem, nem tem chance. Aí tudo bem, fala, não. Então vou soltar um pouco mais os, os laterais, vou soltar um pouquinho mais o volante. Entendeu? Vai Eu se sei. adaptando. Mas como ganhou, e ganhou bem, ganhou 2x0, não foi 1x0, um ganhou 2x0. Entrou pronto. Fechou. E foi engraçado, tá... né, Daril? Joga do e, mesmo jeito. Especial esse jogo, porque pela primeira vez nós não fomos campeão mundial de posse de bola, como a gente estava sendo, né? Ele foram né? 100, mas isso não. 70%, 80% e perdi os jogos, né? Eles foram. De repente eles, eles foram mais. os donos da bola e nós resolvemos o jogo de uma, claro. uma forma muito mais equilibrada, muito mais tranquila do que qualquer outra coisa. É né? isso aí. É verdade. Bom, papo tá bom demais. Dario Pereira é um cara que vai ter a quarta, quinta, sexta, décima edição. Vai voltar com o São Paulo campeão aqui? Até porque eu estou perto, né? Ah, tá maravilha! Pertinho, Agora estamos do, do lado estádio. da nossa segunda casa, né, Dario? Perto do estádio. Aqui, maravilha! maravilha Faz ginástica aí duas vezes por semana ali no clube aí. Ah, perfeito, perfeito. Mas assim, é... eu gostaria que você então pudesse deixar um recado para o torcedor do São Paulo. Até com base nisso do que foi falado, que no começo do ano, assim, confesso. A minha expectativa era a gente ter um ano difícil como foi no ano passado, é, porque eu acho que faltaram alguns ajustes num elenco que era escasso, apesar de ter vindo Jussielei Prato, Jussielei hoje fundamental para São Paulo. Nossas condolências à família do Jussielei que, ah, é que perdeu o avô no, no dia de ontem, o avô que ele chamava de pai. Então Jussielei. É, as condolências da família opinião de color e enfim mas por essa questão de não conseguir se impor nos momentos decisivos uh, por um ano difícil que nós tivemos na temporada passada por um continuismo administrativo mas assim ganhamos do campeão uh, e o que a gente percebe até por essa questão já abordada aqui da ausência de craques então existe um, um vamos chamar de um, um acho que um nivelamento tático onde não ninguém sobra tecnicamente eu acho que nesse bolo o São Paulo pode brigar e brigar por uma Libertadores e brigar para solidificar os alicerces do Rogério e a gente hoje até almoçamos com o nosso estimado irmão Rosan e até expusemos para ele a gente defende a permanência assim do Rogério porque o São Paulo não tem um líder hoje em campo. Pode ter um jogador de maior personalidade, o Prato, o Cueva. É... Sabe que os líderes vão surgindo de acordo com o time começar a crescer. Sim. Porque no, os líderes não aparecem quando você está perdendo, é Sim. ou está sendo humilhado, porque aí se humilha todo mundo. Sim. Quando dúvida. você começa a crescer, aí vai aparecendo um um centroavante que pode ser o Prato, que ele é rasudo, que ele tem liderança. Aí vai aparecer um zagueiro. Né? Sim, o bom. volante, o Silei, por exemplo, que é um cara forte, ou pode ser outro que entre no lugar dele, um meio-campista que esteja jogando bem, aí ele pode comandar, porque a liderança é o seguinte: é, não é só você gritar ou querer ser forte, é o que conversa e ele e instrui, porque o treinador fica lá fora gritando, não, ninguém escuta, ninguém consegue escutar, só por isso que o Rogério vai lá e escreve, tá? alguma coisa você pode falar para o cara que está perto, mas do outro lado do meio campo, do ataque, se quer mudar quer falar alguma coisa, não consegue quem que tem que falar? São os líderes o, o, cara que o jogo a gente, gente. A, gente, a gente a gente estava ali atrás, jogava não estava o treinador o treinador Silinho o estava sentado, o Pepe estava sentado no banco, nós que mudamos as coisas, nós que falamos tá mal, está errado, tem que vir a marcar aqui ó. esse cara está arrebentando esse lado não pode mais, encosta no cara ó, vira do lado, está, ali não está dando certo Joga a bola para o cara que o cara é lento, para o zagueiro lá é lento, joga a bola na frente. Quer dizer, isso não é só um, tem que ser vários jogadores, não é só um. que um só também não tem como falar para Até por segmentos mundo. de campo, então, né? Tem um líder na defesa, um claro. no meio, um no então, ataque. Então, o zagueiro é, posiciona o volante, o volante posiciona o meia. O meia fala com o atacante como tem que chegar. O volante também tem que falar como chegar como fazer a jogada, ver onde está o buraco, ver onde está a, a, a fraqueza do adversário, tudo isso jogadores que tem que conversar, essa liderança tem que sair natural, ganhando, conversando, na amizade, no respeito, claro. Às vezes tem que brigar, o cara está fazendo palhaçada, o cara está morto, aí fala, pô, tem que brigar com alguém, pô, fala com, com fulano de tal lá, que estamos longe, não dá para falar, fala com fulano de tal, o cara está dormindo, o que, que foi? Não entrou no campo, ele fala que ele para ele vir. Que ele tá dormindo no hotel ainda? Galera, isso é olha, olha, olha que animal que é. Eu ouvi isso do Dario Pereira, o cara que a gente viu jogar. Agora a gente entende por que o cara é o dono do Daril Pereira. impressionante. Monstruoso. <laughs> Daril de coração, cara. Mais uma aula aqui. Obrigado. A casa é sua de verdade. E vamos torcer então por esse G4. Quem sabe por uma surpresa, quem ganha do campeão pode ganhar de qualquer um. E boa sorte ao Rogério, que o São Paulo nessa janela aí de meio de temporada não perca mais a sua base do que já perdeu. Que o São Paulo avance na profissionalização, menos política, mais áreas específicas. Afinal de contas, para isso que o estatuto novo tá aí. E é sempre uma honra ter um cara como você para falar com tanta propriedade do São Paulo e do futebol e da decência do caráter para jogar bola como você daria obrigado cara bom muito obrigado pelo convite estamos às ordens como falei estamos sim e todos estamos torcendo pelo São Paulo que, que, que realmente o Rogério de certo a diretoria de certo para que para o bem de todo mundo, né? E esse campeonato possa é, chegar aí entre os primeiros, claro. Se for campeão como você falou, seria melhor. Mas já chegar é, entre os quatro aí primeiros, chegando perto da Libertadores, já vai dar. E é, foco nas contratações, né? Como como você falou que tem que ter é, muito discernimento. Na nossa época nós analisamos jogadores por muito tempo tem que ser analisado mesmo o jogador, né, não pode virar porque é assim, é recomendável, porque claro que o Rogério não vai deixar fazer isso aí, a diretoria também não vai fazer isso, mas às vezes não é, o, não é tão criterioso, eu acho que é fundamental, é, nas contratações, né, com muito discernimento, com muita análise, com muita tranquilidade, porque quando o, o jogador vem, cai bem no time, nossa, ajuda pra caramba, que hoje o time é um elenco pequeno, né, para um brasileiro digamos né que tem que ter dois jogadores bons para cada posição, posição né se não tem dois então tem que buscar e trazer olha tem posição não tem nenhum é, então, então mas aí Lateral analisar direito, friamente, analisar dá. com calma mas ir a buscar onde for para trazer aquele jogador que se encaixe que venha ajudar como veio o, o, o volante ali o Jusilei, que pô Jusilei veio encaixou bem ele faz muito bem essa essa parte aí Bom, Dario, eu já era, já era teu fã como jogador de futebol. É, quero que você saiba, eu queria, gostaria que você soubesse que você está na minha seleção de São Paulo maior de todos os tempos. Hoje eu já sou fã também do ser humano Dario Pereira. Te desejo é, tudo de bom nessa, nessa vida. Eu acho que São Paulo não poderia prescindir de talentos, dessa expertise de, de gente, de valores humanos, de valores de São Paulo, unidade, de valores de técnica de raça é, que você traz, que você agrega. Gostaria muito que você fizesse parte dessa comissão técnica do São Paulo para oh, ajudar essa um molecada a, a como jogar bola, como se portar. O que, que é o São Paulo Futebol Clube? É, seria maravilhoso, um, isso sim seria a profissionalização do São Paulo pessoas como o Dario, pessoas como o Altair, que teve aqui semana passada, pessoas que agregaram na história do São Paulo, que fizessem realmente, que fizessem parte dessa comissão técnica, como são paulinos, que são, e, e acima de tudo, como profissionais competentes que são. Então, muito obrigado por você estar aqui, está uma honra e é muito emocionado de te ver aqui, de te abraçar, de, te, de saber das histórias, de conversar um pouco mais, é, de bastidor, essas coisas. A casa é sua. você tá perto, por favor, venha aqui sempre que você quiser. Não vai faltar convite, a porta aqui tá aberta para você. Porque o que você deu de alegria pra gente, velho, é inacreditável. É uma coisa que vai até o final dos meus dias eu vou lembrar do grande Dom Dario Pereira jogando com a camisa tricola. É isso, Paulinho Heavy. O homem que é bronco. Primeira vez que eu vejo ele embargado é, falando de futebol. Eu vou encerrar da minha parte pro Dario dizendo o seguinte: Eu mandei uma foto pra ele ontem e falei: Ó, oh, meu velho, todas as camisas que eu tenho, na hora que você vai personalizar, você tem a 10, você tem a 9, você tem a 8, não. As minhas camisas são só a 4. <laughs> Sem mais, guerreiro. <laughs> Obrigado aí. Gigante. Obrigado. Grande prazer aí. Obrigado por tudo. Galera, semana que vem, o São Paulo joga aqui no horário do nosso programa, mas vai ter o pneu color. A gente está pensando a logística o que, que nós da, vamos da bagaça, fazer? mas nós vamos estar tá ao vivo, tá bom? Semana que vem então tem mais. Obrigado pela audiência. Dario Pereira, monstro. Isso sim é o São Paulo Futebol Clube de Verdade. Fiquem com Deus, nossa. Semana que vem tamo junto de novo. Valeu, e vai, pessoal da técnica, é nóis. embora Valeu.